Fazer aqui o fogo mesmo, hein? Abrir ali dentro, né, naquelas pedras. Deve pensar é, bora pra lá aí, pra ver, né? É isso aí, pessoal. Hoje amanheceu o dia aqui. Ensolarado, viu? Bastante. Tá muito quente aqui hoje. A gente viemos dar uma olhada nas abelhas, viu? Acendemos o fumigador, como vocês estão vendo. Que é pra gente ver se elas abelhas já estão fazendo mel, né? Hoje é o quê? O dia 31, né? De... É, o dia 31 já é quase agosto. Amanhã já é o 1º de agosto. E... as abelhas, depois da chuva aqui, estão trabalhando bastante nas flores, viu? Nas flores do ciposeiro, a marca cachorro. Deixa eu botar elas pra ali, Zé. A fumaça tá indo pra aí. Deixa eu mudar aqui o lugar, hein? Aí, como sempre, no final do vídeo, a gente vai deixar uma alusão pros amigos aí que acompanham, viu? Não trouxemos vazia, não foi, Zé, uma balda, porque a gente vai olhar se já tem mel, viu? Porque o olho dali tá uma carreira de capa muito grande na boca dela e o bicho abriu, viu? O bicho abriu, tirou as pedras, os animais da mata tiraram as pedras da boca com a retampa ela. O vento tá dando todo lado. Vamos deixar um alô, viu, no final do vídeo. Pros amigos aí que acompanham. Vamos embora, que essa abelha aqui, o ano passado a gente tiremos. A gente tiremos. Uns 10 litros de mel nela, viu? Fizemos uma reforma nela. Aí ela tá grande, viu? A gente, né, Zé, quando tá molhado, pessoal, a gente faz um fogo no chão porque tá molhado, viu? Mas quando o dia tá ensolarado, a gente faz assim, nesse fumigador. Apesar de tá tudo verde por aqui. A gente tem um fumigador. Teve alguém aí, não foi, Zé, que comentou aí dizendo que a gente era bom comprar o fumigador, mas a gente tem, olha aqui, ó. Eita, tá assanhada, viu? Tá chegando de paiol do mato. Vamos lá, galera. Vamos lá. A abelha, ela já tá. O mato tá fechado. Meu. Eita, já tá até na boca pra lá. Abelhona, meu. Será que tem mel, meu? Rapaz, deve ter mel. Vai botar fumaça? Vamos botar fumaça, né? É, pera aí. Deixa eu filmar mais. Não, faça sair não, né, Zé? A gente tá um cara equipado, né? A bicha cresceu. Tá cantando aonde? Tá aí em cima esse passo, hein? É pertinho da abelha. Bicho, um cantado bonito. Tá fumando, né, Zé, pra ver? Bota. Poxa, tá vendo coisa linda, meu? Vamos fechar ela, né? Rapaz, coisa linda. É.
Tem mel, hein? Tem umas papinhas, né? Deixa eu ver aqui, uma esse bicho tá aí, mano. Mandar um alô pros amigos já já. Tá só um cheirinho de fumaça, né, Zé? Pá, a gente tá vê. Bom, meu. Tá bom, meu. Deixa limpar aí, aí eu vou filmar. Cara, sai de cima não, cara. Estão fazendo capa, viu? Fazendo capa. Pera aí. Pra descobrir mais, hein? Quer ver se descobre mais. Eita, Zé. Estão botando mel, né? Eita, tá fazendo favo novo pra fazer mel, ó. Já tem mel, né? Um pouquinho. Tá crescendo, meu, a bichinha. Tem um melzinho ali já, ó. É uma coisa linda, né? Quando for daqui a... lá pra setembro, né, meu? É que ela vai ter mel. Ela tem que chegar aí nas pedras. Bora fechar ela, né? Vamos fechar, estamos só mostrando, né? Vai pra setembro, a gente vem nela. Já, já vai ter uma alusão, né, Zé? A bicha tá crescendo. Vai ficar aí, Zé? Sim. Tá bom assim, vamos, meu, fechar ela. Fecha ela aí, precisa botar fumaça mais não. Precisa não? Não tem mel. Vai, fecha. Não morde na minha mão não, hein? Fecha, pô. Então filma pelo fio, fechar. Essa coitada morde na nada. Eita, Zé. Fecha ela, galera. A gente só vai botar nela quando for pra tirar o mel. Bate devagar, Zé, aí pra ela não... Lá pro meio de... Se não, Zé, é o contrário. Lá pro meio de setembro é que a gente vem nela agora. Ela tá fazendo, Zé, agora. Viu como é que você vira aí, o pessoal vira aí como é que elas estão tudo no meio de favo, né? Elas estão chegando carregada do mato. Não sabe fechar a beia, não. As pedras miúdas, Zé. Tem que ser com as pedrinhas miúdas aí. O Papa Mel não vem aqui primeiro. É. Ela. É mesmo, Zé. Tem que ser aí com as pedrinhas miúdas, pô. Bota logo uma fumacinha aí pra ela não se assanhar. O Papa Mel gosta não. Aí tem que ser com umas miudinhas, hein? É o canal Coisas Nordestinas mostrando aqui a vida selvagem, né, Zé? As abelhas, né? Isso aqui, pessoal, a gente tem que cuidar delas também, viu? Que elas também têm vida, viu? Ninguém pode tirar o mel delas todo, né, Zé? Só tem que tirar o mel de uma abelha quando tem muito, viu? Porque para ficar mel sobrando para ela. Quando ela tem mel com sobra, que é para sobrar. Apesar aqui de ser uma região muito boa, muito favorável, mas... É, para essa brecha ali. Essa abelha aqui já tiramos uns 10 litros de mel nela dentro e ela ficou com bastante mel o ano passado, viu? Nessa mesma época, mais ou menos no meio de... no final de agosto. Aí deixamos mel, como é que ela tá forte, né, Zé? É uma maravilha, viu? Eita! Eu pegando na mão, viu, Zé? Botar essa luva aqui porque calor, porque para não. Agora vamos se afastar, né, Zé? E vamos deixar um alô pros amigos, viu? Vamos se afastar daqui. Mais ou menos é no dia. Agora no começo de setembro, né? Tem agosto todinho, aí tem setembro. Ela vai chegar nessas pedras, viu? Aí tá tudo florado aqui, ó. Tem um meio pouco para ela encher. Ela já tá botando mel, né? O pessoal vira ali quando elas estão no meio de farra ali e a pessoa bota a fumaça e ela não quer sair de cima de farra, é porque estão trabalhando, viu? Aí elas não liberam os favos, não. Eita, gente, vocês viram lá, pessoal? Que coisa linda, viu? Ela tá grande daquele jeito ali, ó. Porque tem um vídeo aí, ó, Zé, deixando o mel dela dentro, né, Zé? O ano passado, viu? Aí ela ficou forte no verão. Vamos embora, meus amigos. Vamos mandar uma alusão pra galera agora. O nosso amigo José. José
Sarabino botou aqui que esteve na Paraíba, procurou a gente, que queria um litro de mel de abelha, mas não encontrou. Mas da outra vez, agora quando vim, acha onde a gente mora. Um abração aí para ele e a família dele. Viu? Também tem aqui o nosso amigo Luiz Carlos, ele que é lá de Fagundes, está pedindo um alô, né, Zé? Um abração aí pra galera lá de Fagundes e a galera de Arueira também. O nosso amigo Elton Fernando no Rio de Janeiro. Agradecer aí a presença aí do nosso amigo Elton Fernandes. O nosso amigo Akiremar também, ó. Marinaldo Eletricista, ele botou um vídeo, um comentário dizendo que vai comprar fava a gente, né, Zé? Uhum. Ele dizia o endereço lá, eu mando, viu? Eu mando pro mototaque de Engar, pros taxistas. Manda um abraço para o grupo Amigo da Cachaça aqui em São Paulo, Jardim, não entendi o nome aqui, mas tá valendo, meu. Um abração aí pro grupo, viu? O nosso amigo José Voatino botou aqui, né, mano? Um abração aí pro grupo de São Paulo, viu? Que acompanha o canal. Marcílio, Duda Refrigeração, tá lá em Santo André acompanhando, viu? Um abração aí pra galera de Santo André. O pastor Francisco também, né, Zé? Lá de Santo André que acompanha. Ele e a esposa dele, Creuza. O nosso amigo Ronaldo Alves, tá lá em Ferreiro, no Pernambuco, acompanhando também, viu? Ronaldo lá de Solânia também. Tem Ronaldo lá do Brejo da Paraíba também de Solânia. Ele e a esposa dele, né, Zé, acompanhando. Os nossos amigos aqui também. O nosso amigo Amauri tá lá no Rio de Janeiro acompanhando. Também. Diz que não pega um vídeo da gente, né, mano? O nosso amigo Anastácio, ele botou aqui, tá pedindo um alô, né, mano? Pra, boa noite, Zé Nel, que rosa linda. Que coisa linda, o Girimum. Ele botou um abraço, é melhor pra mim. Manda um abraço pra... um alô pra minha sobrinha em Tocantinópolis, né? Um abração pra sobrinha dele lá em Tocantinópolis, que tá acompanhando, viu? E a minha irmã em Campo Sales, Ceará. Obrigado, irmão, ele botou. Um abraço aí pra toda a sua família, meu irmão. Tamo junto, viu? A galera do Ceará, a irmã dele e a sobrinha dele de Tocantinópolis. O nosso amigo Anastácio, né, Zé? Tamo junto de verdade, viu? O nosso amigo também aqui. Essa fumaça aqui, Zé, deixa eu afastar aqui. Nosso amigo Gilberto tá lá em Pedreira também acompanhando, viu? Lá no sul de Minas, né, Zé? É. O nosso amigo também aqui José Vanildo da Silva botou aqui. Olá, meu amigo. Sou Rivaldo da cidade de Mogeiro, Paraíba. Sou fã de vocês, ele botou. Tá dizendo que assiste o vídeo da reta. Um abração pra você, meu amigo. Tamo junto, viu? Um abração pro nosso amigo Assis também. Assis, que mora na Serra da Benta Hora, aqui no município de Mogeiro, viu? Eu vi ele lá na feira de Mogeiro. Um abração pra ele e a família dele que tá acompanhando. E aquele outro rapaz lá, de Mogeiro também. É isso aqui que eu já falei, o nosso amigo José Rivaldo. Um abração aí pra José Rivaldo de Mogeiro também, viu? O nosso amigo também aqui é Josivaldo também de Pedra de Fogo, tá acompanhando, viu? Tamo junto, meu irmão. Um abração aí pra galera de Pedra de Fogo. Os amigos aqui também lá de Riachão do Bacamato, Dinha Cabeleireiro, tá acompanhando. O Marinaldo Eletricista que eu já falei, na Serra da Borburema, acompanhando. O nosso amigo aqui também, Zé do Modesto, tá em Serra do Cabral de Mogeiro. O nosso amigo também aqui, né, é Ricardo, tá lá em Barro do canal Beleza do Nordeste, né? É. Ceará, né? Ele mora. É. O nosso amigo também, Tinha Oficial, tá em Lagoa do Ouro, no Pernambuco. Um abração aí pra galera do Pernambuco que acompanha, viu? Os nossos amigos lá de São Lourenço da Mata também, o nosso amigo, os apicultores de Recife. O nosso amigo Jefferson de Recife está acompanhando. Um abração aí para você, meu irmão. Nosso amigo João Batista está lá em São Paulo acompanhando. Será que Pedro da Construção já está tirando o João Batista AB aí nesse tempo? Acho que agora não tem mel não, já estão fazendo agora. Nosso amigo também, Toninho Alta Escola de São José de Esmeralda. Um abração aí para o nosso amigo Toninho, lá da Alta Escola, né, Zé? Tá acompanhando. Renato Félix em Goiânia. Renato Félix, nosso amigo Anilson Costa botou aqui. Olá, tudo bem? Manda um alô aqui para mim aqui em Campinas, São Paulo. Um abração para você, meu irmão. Aí em Campinas, viu? Região de São Paulo, né, Zé? O nosso amigo aqui, Paulo Sérgio da Silva, tá na Grande São Paulo também acompanhando. A gente tem um público bom, né, Zé, lá de São Paulo, né? Nosso amigo aqui, Paulo Dias, botou aqui, sou do Espírito Santo. Um abração pra você, meu irmão. A galera do Espírito Santo acompanhando, viu? Nosso amigo aqui Gilberto tá lá em Pedreira, meu, São Paulo. Lá em Pedreira, né? Nosso amigo Euripes, botou aqui de Goiás, já estamos juntos. Tiro Abelha também, ele botou. Lá no Goiás tem também, né, Zé? José Décio de Oliveira na Bahia também. José Décio de Oliveira é gente demais, viu?
E vamos que vamos, meu, né? O nosso amigo Francisco, lá do Ceará também, Antônio do Ceará. Boa noite, gosto de abelha, sou do Foda do Iguaçu. O nosso amigo aqui, Flávio Picos. Um abração aí pra galera do Foda do Iguaçu, viu? Tamo junto. Acompanhando aí pra você ver, pessoal, a gente mostrando essa maravilha aí, essa africana aí, que mora aqui no mato aqui. A gente deixamos o mel dela o ano passado, mais da metade dentro, e ela continua grande, inchando todo o rio, viu? A coisa mais linda do mundo, né, Zé? Tem que preservar uma coisa dessa. Já vai se inscrevendo, ó, deixa o like se você gostou. Se você gostou de ver a gente mostrando essa maravilha e deixando ela no mesmo lugar, na casinha dela, viu? Comenta, compartilhe. E vamos embora, né, Zé? Vamos embora.